Now someone's focused, it's almost worth the road. Get headed, you know, time to die. Mas eu saí pra dar uma banda toda. Eu saí pra dar banda, rapaz? Calma, calma, velho, calma, não derruba minha moto, não faz isso. Que? Eu vou estragar não? Não, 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 Now someone's focused, it's almost worth the road. Go ahead and get headed, you know what you get to.